Certamente venha calhar para o senhor. É um ótimo preço, mas primeiramente, o senhor é veterano? Não sou. Ótimo, então vai ser mais fácil. Tome, assine aqui na linha pontilhada. Bem, eu não poderia voltar depois. É que você e eu, acontece que... É uma pena. Esteve aqui um casal de Kansas City olhando esse lugar hoje pela manhã e eles... Está bem, eu vou assinar. Assinei, Tony. O senhor nunca vai se arrepender, amigo. Esse lugar vai dobrar de preço dentro de 6 meses. Como sou tolo, como sou tolo!